aconteceu em Teixeira de Freitas uma reunião com empresários locais para discutir a implantação de um shopping aqui na cidade. Eu conversei com o sócio proprietário do grupo que vai implantar o shopping e ele nos passou mais informações sobre este empreendimento. Que o shopping vem para Teixeira de Freitas, com certeza ele vem, eu tenho 100% de certeza, porque esse é o trabalho que eu tenho feito durante os últimos 12 meses, a nível de estudo e de implantação dele, eu não tenho dúvida. Em relação à área, como eu já falei, nós já adquirimos a área para a implantação do shopping. Entretanto, nos últimos 12 meses, a gente identificou que há necessidade de um melhor estudo para poder essa área ser compatível com o plano de desenvolvimento da cidade. Então, nós estamos com 3 opções de áreas ainda para poder estar definindo a implantação do shopping. Entretanto, como eu já falei, nós já adquirimos uma área, temos uma área em Teixeira de Freitas, somos proprietários da área em Teixeira de Freitas, mas diante do estudo que a gente tem feito, a gente vê a necessidade de estar fazendo um reestudo para poder avaliar se a nossa área de fato é a melhor. Existe uma previsão ou essa previsão para início das obras só vai acontecer a partir da definição da área? Não, eu tenho no nosso cronograma iniciar as obras aqui em Teixeira a partir de novembro de 2012, onde essa iniciativa se concretizará após uma reunião que nós vamos ter com as lojas âncoras e megalojas em São Paulo no dia 3 de agosto, diante da sobreposição de implantação de shopping aqui na cidade de Teixeira, onde somos sabedores que o potencial mercadológico só cabe um. Então, a gente vai ter essa reunião. Após essa reunião, se saímos vencedores dela, a partir de novembro nós vamos estar começando a obra aqui do shopping em Teixeira de Freitas, onde tem uma perspectiva de que seja uma obra que a gente inicie e termine com 16 meses. Então, se vocês vão começar em novembro, não é? De 2012. A data para inaugurar o shopping vai ser março de 2014. Março de 2014. A gente, a posterior, a gente vai sacramentar aqui uma data, hora e o dia do evento. Mas vai ser entre março, de março a abril de 2014.